Gamer aqui com mais um vídeo pra vocês, né? The Minecraft Packs. Eu fiz outro pack de mods, só que dessa vez é a última versão de Minecraft disponível aí para nós, né? 1.5 pontos. Nossa. 1.52, galera, né? E eu estou com, bom, vários mods, para falar a verdade, que 11 mods. Não são vários, mas bom, vamos começar aqui com eles, né? Optifine. É, configuração de vídeo, isso aqui, ó, para tirar bastante do lag, né? Mods, Coder Pack, e vem junto com o Mod Forge Loader, Raise Minimap, eu vou mostrar lá. Pera aí. Raise Minimap é um minimapa que fica no canto da tela. Two Mini Items, que é, bom, vocês já devem saber. Naruto C, que é o mod do Naruto, né? Lá, lá, lá. Batpatch, que eu vou mostrar pra vocês. Backpack, que é um mod de mochilas. Pera aí, eu vou parar um pouquinho o vídeo. Galera, já volto. E aí, galera, teve uns probleminhas aqui em casa, né? Mas, bom, próximo mod, Bibliocraft, que é um mod muito épico, que eu vou mostrar, né, daqui a pouco. Derp Squid Mod, que é um mod que eu conheci já faz bem pouquinho tempo, e Morse Words, que adiciona várias espadas para o seu mine, né? Bom, como jogador, né, vou aqui no meu mundo de mods. Bom, galera, cheguei aqui, né, no meu mundo de mods. E bom, vamos começar pelo Naruto C, que é um mod que adiciona chakra, que é para quem gosta de Naruto. É, eu recomendo esse mod porque ele é muito, muito hard badass. E, bom, aqui o que adiciona? Naruto C. Ó, adiciona todas as roupas de todos os personagens do Naruto e também adiciona as coisas da Katsuki. Por exemplo, a bandana riscada da Folha e a roupa da Katsuki. A melhor roupa que eu recomendo, que é que fica boa, é a roupa de ninja. Ó, essa roupa aqui, ó. É a roupa do. É, a coisinha do Kakashi, do Ninja Sandals, Ninja Leggings e Ninja Fleck. E bom, aqui tá Giant Kuna, Giant Shuriken, Shuriken normal e da dos mods na descrição do vídeo, só os que eu achei, né? E bom, é isso, mod. Tem kunai explosiva, bandana normal. Eu não recomendo usar essa bandana, mas. Próximo mod, que é o Derp Squid Mod. Que ele adiciona várias coisas, né, de. Feitas de. Ui! Filha da puta! Explodiu! Ah, fi! Que filha da. Vadia. Sai daqui. Isso, sai. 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 Peraí. Pacífico. Ok. Bom, era pra ter uma. Essa explosiva. Essa squid explosiva aqui, né? Destruiu tudo. Mas Extra Derp Squid é uma squid que tu coloca na cabeça. É muito, muito zoado. Eu vou mostrar aqui, ó. Extra Derp Squid. Tô com um squid na cabeça, que foda. Pera aí. Isso aí é um jutsu, né? Como vocês devem saber, pelo Naruto C, dá pra fazer jutsu. Pera aí, eu vou matar esse squid aqui, né? Bom, nem precisei. Mas, bom, a primeira era Baby Squid, né? Que era uma squid bebê. Se eu acho que pegar aqui, né? Dá pra mostrar. Cadê ela? Ó, viu? É uma squid muito pequena. Não sei se ela tem muita vida, não, mas eu acho que não. Ah, não dá pra bater nela, porque ela é muito bugada. Olha, consegui. Ui! Caralho. Ah, ela morreu. Ah, que bom. Não, tira. Coitada dela. Também não, né? Esse aqui é o cachorro squid, né? Os caras foram a squid ao extremo. Squid ao extremo. Ó. Cachorros de Squid, dá pra domesticar eles? Se tu for aqui na tab do Derp Squid, tu vai ter aqui, ó, Golden Ink Sack of Doom.
que é o coisinha que tu usa para domesticar esses cachorros. Cachorros squid, né? Vou domesticar o outro também. Olha que legal. Bom, vem cá, meus cachorrinhos squid. Bom, né? Esse foi o mod, o squid. Não, meu apecuca. Mas próximo mod, Mors Words Mod, que é um mod que adiciona várias, né? Peraí. No Derp Squids Mod, adiciona isso também, ó. Adiciona uns minérios que tem aqui atrás. Adiciona esses quatro, três minérios. E adiciona também uma nova dimensão, que é a dimensão Squid, né? Squid Dimension. E bom, adiciona também algumas ferramentas, né, pro seu mine. Só que toda vez que tu usa alguma delas para sua função, ele vai spawnar uma squid dentro de você. Daí eu não aconselho muito usar esses tools, não. Ah, e também tem a que mais gostei, que é a Derp Squid Gun, que tu joga squids, ó. Uma arma de squid. Esse foi o Ah, também adiciona uns barulhos, né? Os barulhos que as squids fazem. Que legal. Mas bom, vamos para o próximo mod. Que bugado. Mas é o Bibliocraft. Ele adiciona coisas básicas, né? Pro seu Minecraft, que é estante de livros, estante de poções. Ó, vou até mostrar aqui, ó. Adiciona estante de poções, estante de. É, dá pra colocar as coisinhas aqui. Ó, vou colocar meu apecustinho aqui, ó. Olha que foda que ele ficou, velho. Dá pra fechar, abrir. Tem várias coisas, né? Eu só vou tirar essas coisinhas aqui, né? Aí, galera, vocês devem estar pensando que isso aqui é diamante. Não, não é diamante. É os Diamond Encrusted Quartzite. É muito bugado esse troço. E, bom, pra fazer esse portal, tu vai precisar dessa pedra, dessa Golden Squid coisa, né? Tá? Faz um portal normal com esse troço. No site também vai dar como fazer, né? Tá? Coloca aqui esse bloco e pronto, portal. Bom, voltando aqui para o mod, né? Tem várias coisas. Ele adiciona até óculos. Que bugado. Esse aqui não dá pra abrir. Adiciona até óculos. Olha que estranho que fica. Bom, voltando ao mod do Naruto, que eu esqueci de falar umas coisas. Os jutsus, galera. Tu precisa de XP pra poder fazer os jutsus. Ó, tá aqui, ó. XP. Eu tô no nível 4. Daí, pra tu poder fazer os jutsus, tu precisa conseguir colocar uma bandana. Pode ser qualquer bandana, pode ser a do Naruto, pode ser a do Neji, pode ser a da Hinata. A Hinata não recomendo, é muito feia. Pode ser até a da Katsuki, só que eu não gosto da Katsuki, então não uso da Katsuki. Então, bom, daí dá pra usar essas coisas, peraí. E, bom, isso foi um mod. E, bom, os jutsus são esses. Ok, 40. Bom, galera, o mod ainda está na. Não está muito bom. Ele ainda está lá no. A armadura Squid Armor, né? Ah, e o Bat, galera. Adiciona, né? Uns pets que são. Ó. Dá pra colocar, tu aperta o botão direito e ele fica Human Bat Interface. Alguma coisa assim, né? Peraí, meu mouse desconectou aqui. Geral, geral, ferrou. Meu Deus, ferrou. Peraí. Voltei aqui, né? Meu mouse voltou a funcionar. E, bom, como eu tava dizendo, tu aperta o botão direito e vem com essa. Eu vou destruir meu amigo Gazi. Vou voltar aqui, né, pro começo. Blocos. E bom, tá aqui, ó. Pra fazer o Katoon bem foda, esse.
Daí, ó, aparece Katun, Osen, Kano Jutsu, Chakra, Cosp, 12. Daí, tá perto, botão direito ele joga. E ele ainda fala uma frasezinha ali, né? Pra fazer o Rasengan, né? Tem três: o Katun, Osen, Kano Jutsu, Rasengan e Chidori. Pra fazer o Chidori, quer dizer, o Rasengan, tá perto. 1, 3, 2, 3, 1. Ó, viu? Rasengan ready. Agora, Rasengan. Eu não tenho muita dele porque ele tem muita vida. E bom, né? Isso foi. Agora, pra fazer o Chidori, o Chidori é bem difícil de decorar por mim. É 2, 1, 2, 3, 2. Chidori. Uou, que foda. Agora, ó, ele também joga uma coisinha. Eu não sei o que é isso. É muito estranho, mas é foda, né? É hard battle. Bom, vamos aqui pra nossa dimensão speed. Olha, galera, meu mind vai bugar todo, então bora. Bora! Bom, vai demorar, então já quando chegar ao mundo, eu volto. Bom, galera, cheguei aqui, né, na nossa dimensão Squid. Como você deve ter percebido, Squid. Que bugado. Mas tem vários Squids por aqui, né? E tem aquela pedra que eu falei, ó. A Squid City. Fácil de achar alguns minérios, tipo aquele diamante lá. Então eu vou mostrar pra vocês. Eu vou recarregar meu chakra aqui rapidinho, galera. E vamos fazer vários capões para chegar até o final. Bom, não damos muita sorte até agora. Ai, que droga! Enquanto isso, eu vou recarregando meu chakra. E ao mesmo tempo, ainda até a fazer o carinho. Aí, galera, eu tô com uma skin nova que eu coloquei, né? Que eu fiz. Ó, minha cabeça tá muito bugada ali, ó. Olha, cara, que bugada que fica a cabeça. Bom, a minha skin é. Todo mundo diz que é parecida com a do Feromonas, mas. Não é, porra. Mas, bom. Não achamos nenhum minério, demos muito azar. E, bom. Muito azar mesmo. Mas, bom. Esse foi o pack de mods. Ah, esqueci. Tem o backpack mod, galera. Cadê? Eu tenho que achar um backpack aqui. Eu não sei onde é que tá o backpack. Aqui, ó. Bom, galera, tu pode pegar ela aqui e colocar, né? Pode colocar a sua backpack. Ó. Daí tu aperta B. E tu abre a tua backpack. Ou é só tu pegar ela na mão e apertar com o botão direito nela que ela abre. B. Viu? B. E bom, galera, isso foi o meu pack de mods. Com 11 mods, né? E bom. Quando eu voltar lá pro mundo, eu volto. Cheguei aqui, né? E bom, esse foi meu pack de mods 1.5.2. E peraí, eu vou dar um barra clear. E vou pegar uma bandana aqui só pra fazer uma coisa. Isso foi meu. Peraí. Tem que jogar bastante tempo. Isso foi meu pack de mods e. Katun, Osengan no Jutsu, vai!